filho de Manuel Souza e Silva e Francisca Pereira da Silva, reside em Caxias desde 1995. Graduou-se em 2009 e licenciatura plena em História pela Universidade Estadual do Maranhão UEMA e em Comunicação Social no ano de 2015. Possui ainda cursos de aperfeiçoamento em jornalismo e formação para professores, tutores. E diretor de jornalismo da Assessoria de Comunicação da Prefeitura de Caxias. Dentre as homenagens recebidas estão amigo do Corpo de Bombeiros. Convidamos ao palco o senhor Julimar Silva. Agradecemos a todo o Nordeste, Sistema de Meios de Comunicação. Gostaríamos de registrar a presença do excelentíssimo prefeito Fábio Gentil. Quero aqui deixar aberto, franqueada a palavra, para aquele que quiser fazer uso dela. Mas eu quero antes agradecer a presença do Fábio, nosso prefeito, e dizer para vocês que tudo isso é possível porque esse prefeito tem coragem, tanta coragem, que ele me acompanha em tudo, e eu acompanho ele em tudo. É isso mesmo, prefeito. A gente está junto, vamos chorar. Quando a gente tem coragem de fazer as coisas, e quando a gente tem amor pelo que faz, a gente não mede muito as coisas. A gente quer fazer e fazer as pessoas ficarem felizes por algum motivo. E quando a gente dá uma medalha dessa para alguém e dá em vida, a gente está mostrando para essa pessoa o quanto ela é importante para a sociedade, o quanto ela é importante para a nossa cidade. Municipal de Educação, Ciência e Tecnologia, professora Ana Célia de Marcena. Quero cumprimentar também o prefeito Fábio Gentil, que está aqui. Cumprimentar no nome da minha mãe, que está ali, Francisca Pereira da Silva, toda a plateia que aqui se faz presente. Quero parabenizar todos os homenageados e dizer que a frase é a seguinte: faça o melhor nas condições em que você tem, enquanto não tem condições melhores, para fazer melhor ainda. Eu levo isso para a minha vida, porque todos os dias, quando eu acordo, eu busco fazer, assim como o prefeito costuma dizer, muito mais do que aquilo que eu fiz no dia anterior. Eu tenho uma filosofia comigo que eu carrego, eu tento me entregar o máximo todo santo dia, no meu limite, porque eu acredito que a gente não foi mandado para esse mundo aqui para entregar menos do que isso. A gente tem que entregar o máximo que a gente puder todo dia, porque no dia seguinte não tem energia para aquele dia, né? Então, é por isso que eu, nesse dia, estou me sentindo muito feliz, muito agradecido, e eu acredito que a palavra gratidão, hoje, eu posso dizer que eu percebi o significado da palavra gratidão, porque ela nos faz assim, nos esquecer um pouco da gente e perceber o outro, porque é quando a gente agradece a cada familiar que está aqui. Quero citar o nome da Cristiane, também da Valquíria, minha madrasta, minha mãe Francisca Pereira da Silva, Richelle, Richardson, seu Estevam, a tia Elisete, a tia Elizabeth, também a Linete, porque essas são pessoas que são do meu seio familiar. A gente sabe que não existe lugar onde as diferenças são maiores do que dentro da própria família. E quando a gente consegue reunir a família
Eu acredito que a gente consegue dar uma mensagem para o universo. E eu quero, estou muito agradecido por vocês estarem aqui hoje. É o melhor, é um grande prêmio, talvez, similar ao que a gente está recebendo hoje aqui com a Comenda Brejada Fidalgo, que eu me comprometo em divulgá-lo ainda mais. Hoje eu tive a oportunidade com o professor Eliseu Arruda. Ele tem talvez o maior acervo do Brejada Fidalgo de Caxias. E eu me comprometo a dar difusão a isso. Muito obrigado. Mas ele poderia deixar de vir, de prestigiar um sonho que virou realidade. Eu lembro muito bem quando a professora Ana Célia falou da FIT e eu naquele momento sabia nem do que se tratava. Mas pela confiança, por saber da vontade que ela tinha de desenvolver o nosso município, já assim embaixo, mesmo sem ter um conceito real do que é a FIT. E deu certo, professor. E deu certo da mesma forma que deu certo. E quem não sabe, eu também tive a possibilidade de ser professor um curso ministrado pela professora Erlinda, quando eu fiz docência superior. E fui professor justamente com a Erlinda sendo minha diretora no Inácio Passarinho. E hoje, Erlinda, nós estamos no mesmo patamar, sendo homenageado com a mesma comenda, como todos aqui. Então, para mim, gente, isso aqui não tem palavras que definam que a gente sente nesse momento. E aqui, Wilson Cavalo, você é excelente, conhece tão bem a história de Caxias como de mais pessoas. Vocês foram escrever algum tema sobre Caxias, terá que destinar um parágrafo, uma folha, uma lauda, conforme queiram, falando da FIT, porque ela veio para ficar. Ela veio para contar a história da literatura, da nossa tecnologia, da nossa educação. E aqui não é gasto, é investimento. A gente investe na educação. E eu fico muito bem à vontade quando a gente percebe em que a população abraça a causa. Fiquei triste não comparecer da abertura até hoje, não ter vindo ver, mas sei que fui muito bem abraçado por todos. E aqui cabe a nós valorizar a cidade que a gente tem, as oportunidades que surgem para nós. O Gilmar falou uma coisa que é verdade: quando eu vou dormir, eu faço uma reflexão todos os dias. Eu sei que eu suei muito e fiz muito, mas quando eu acordo, eu digo, dá para fazer muito mais. E assim a gente fez. E eu vim para cá hoje, para que a gente destinado a fazer tanta coisa, tanta mudança, e agora com o apoio de uma jovem, de uma garota jovem, que para mim, alguns viam como minha filha, e hoje eu não vejo ela dessa forma, a deputada Ana Gentil. A deputada Ana Gentil está fazendo por Caxias o que ninguém fez nessa história. E nós iremos ver, agora neste mês de junho, tudo que a deputada está fazendo para o nosso município. Mesmo na ausência dela fisicamente, a gente precisa reconhecer a importância dela no papel dela e da deputada Daniela. São duas mulheres, eu te digo, que os homens me perdoem, mas as mulheres vieram para para buscar o espaço que é merecedor do que sempre foi. As mulheres merecem o nosso aplauso, merece a oportunidade que tem sentido e que mostra. Quando se junta a competência com o fazer com o amor, aí se torna muito melhor ainda. O homem tem a competência, mas não tem esse amor que tem as mulheres. E as mulheres juntam esses dois ingredientes que fazem com que a gente realmente se sinta representado. E a todos homenageados, eu tenho certeza que aqui é simplesmente um ato de reconhecimento. A senhora, doutora Marcela, que veio para cá de São Luís só para vir receber esse comendo, mostra a importância que tem a cidade de Caxias na sua história. E eu lembro muito bem quando ela recebeu o título da dão caxiense lá na Câmara. A história dela não falava tanto de Caxias, mas hoje qualquer título que ela receba vai contar a história de Caxias. A gente se sente feliz de ter participado de um momento desse, e também da sua vida, como todos os homenageados. Tive a certeza que o próximo ano eu não estaria aqui como gestor, mas estaria assim, aqui como um cidadão que ama essa cidade, que é apaixonado pela cidade de Caxias, que plantou para mim uma das melhores sementes, que foi um investimento na educação de Caxias. E quem planta boas sementes colhe os melhores frutos possíveis. Muito obrigado a todos. Que Deus abençoe e até a próxima oportunidade.